don't need no education. We don't need no thought control. No dark sarcasm in the classroom. Abel Beto. Ele sofreu muito bullying na escola. Passa o dia inteiro em um mundo virtual. É de comer? Você é compulsivo pra comer? É doce? É álcool? É bebida? São as compras que te seduzem, te abduzem e você não consegue parar? Do que você não consegue parar? De falar mal dos outros? Isso também é um vício. Toda essa coisa que a gente busca fora pra nos preencher. E quero te fazer uma pergunta. Do que é que você não consegue se livrar? Cada vez mais, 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 mais, mais.